Obrigada, Anisete, aqui do Jornal Correio do Vale, junto com a gente. Na verdade, esse é um evento do governo do estado, a POC Itinerante, que vem acontecendo em diversas regiões. Nós somos uma região de saúde também e fomos agraciados a pedido do deputado Lebrão, atendido pelo governador Confúcio Moura, secretário de Estado Pimentel, com a POC Itinerante aqui em São Francisco. Porém, apesar de ser aqui, nós estamos aqui recebendo 9 municípios aqui da região com atendimentos médicos especializados. Então vão ser feitos entre ontem e até o final da tarde de hoje e amanhã ainda 2.500 atendimentos médicos realizados em diversas áreas de especialidades e até procedimentos menores. Foi muito bom para nós aqui na região e temos muitas dificuldades, temos que precisar sempre ir até Porto Velho. A gente já chegou aqui e vamos contar quantos ônibus foram evitados de ir para a capital, lotando os outros ônibus, os outros hospitais do estado. Isso está sendo feito aqui hoje em São Francisco nessa escola. Foi de grande importância, a população está bem satisfeita com o atendimento e que sem podemos ter mais eventos dessa natureza, né? Quanto mais a gente tiver, menos pacientes vão saindo para a capital para superlotar os nossos hospitais lá. Então a gente fica em nosso agradecimento da população de São Francisco, toda a região aqui que foi atendida, 9 municípios. A gente fica em nossos agradecimentos por ao governador Confúcio Moura, ao secretário Pimentel, ao deputado Lebrão, por ter disponibilizado esse atendimento, que, onde foram salva-vidas aqui, tanto hoje, que estão sendo já pacientes conduzidos para os centros cirúrgicos. Então estão sendo salvos vidas aqui e a gente fica muito feliz de estar sendo atendido. Muito obrigada mesmo à equipe do estado. Obrigado. Prefeita, mais uma pergunta. Veio alguns parlamentares também fazer parte aí junto com vocês aqui hoje, né? Isso. Nós estamos aqui hoje, a deputada Marinha Halp, o senador Valdir Halp, junto com a gente aqui participando do evento. Esse casal que tem sempre investido e olhado para a região da 429, sempre feito a diferença, né? Algumas pessoas às vezes gostam de criticar, né? Mas o quanto que valorizou a nossa região depois dessa pavimentação da 429 e que tenho certeza do trabalho que está sendo feito em Brasília. Esse ano vai conseguir ser finalizado todas as pontes, os trechos dos sítios arqueológicos vão ser conseguidos ser finalizados esse ano. Além de ainda termos agora a ordem de serviço nessa próxima segunda-feira do Linhão, uma obra aí de quase de milhões. E a gente vai ter aí a ser agraciado também aqui na região da 429. Então, os vereadores também estão juntos? Oh, com certeza. Aqui em São Francisco, o Executivo e o Legislativo sempre trabalham em parceria, e sempre cobrando muito da administração municipal, para que a gente possa fazer um trabalho cada vez melhor. Ok, prefeita. Obrigado. Tá.